Cosa cinesa balu ni ai taraclaran fan fosso marca a moda famiglia o folin dollar stanulores in Lima. De dau ne los de cinesa balu ni ai taraclaran manipula folin fos ne pe governo forna subsidiu pe empresariu importador sira atu fan ba comunidade o folin dollar stanulu to dollar stanulores in rua e pe los de balu continua fan fos subsidiu o marca a moda famiglia la tuir presu ne pe governo de siri. Tuir informação, o Silosa Nains, se a sosa fosse a morte da família, o quilograma, o Rones em Lima, e armazém perícios faturada, o folha em dólar, são os centolos centavos, Lima nulo, cada chaco, também se a fam fale, o dólar, são os em Lima. Além de ne loza cinesa balu ni parte ao dia, no pecora mos, fam fos marca a morte da família ne, o folha em dólar, são os em hat. Nu ne moș că oș că balun în tasitolu fan fos amor de familie kilograma ronulu ho folin dolar sau ore centolu centavus ronulu res în Lima horazon tamba sosa tutan husi MNB fan ho creta. Antes ne ihe decretu lei numero hitru res în nem bara rihu ru ore centolu ne be preve guvernu fo subsidiu ba empresa importadora fos ho montante dolar Lima cada shaka fos kilograma ronulu res în Lima durante fulanen o intenção a tu normaliza temporário folin fos e a reilaran. Me pede dar um governo fos subsídio dólar hat cada chaca fos quilograma ronulo, no ne empresa importadora sirafan ho folin dólar siai, que para cobertura gem.